Você sabia que o Dia das Crianças no Japão era considerado apenas o Dia dos Meninos até 1948? Pois é, hoje em dia é o Dia das Crianças em geral, mas até então era o dia em que se comemorava o crescimento do menino, a força que ele tinha que adquirir durante a vida, simbolizado pela carpa, né, que sobe correntezas para atingir o céu e virar um dragão. Mas e as meninas? Ah, mas tem o Dia das Meninas também. É o Hinamatsuri. Que detalhe, não é um feriado nacional como o Dia dos Meninos, que depois virou o Dia das Crianças. Nesse dia, as meninas expõem as bonecas e os bonecos que representam as pessoas da corte do período Heian, e essas bonecas meio que espantam os maus espíritos, né? E aí, passando a data do Hinamatsuri, as meninas têm que tirar, né? Antes de passar, têm que tirar essas bonecas expostas, porque senão dizem que ela vai demorar para casar. Bom, ainda bem que o governo alterou a data e transformou o Dia dos Meninos em Dia das Crianças em geral, né? Porque, garota, se você não tiver a força de uma carpa para enfrentar a vida nos dias atuais, não sobra nem boneca para você. Mas eu queria aproveitar e falar um pouquinho sobre essas birutinhas, sabe? Essas bandeirolas de carpa que ficam nas casas nesse período do Kodomo no Hi. Não são postos de gasolinas no Japão, tá? Essas bandeirolas de carpa, né? Chamadas de koi nobori. Koi nobori vem de koi, que é carpa. Nobori é essa é o nome de bandeira, bandeirola, né? E também é um trocadilho com nobori, noboru, que é o verbo acender, subir, né? Tem a ver com a carpa que sobe a correnteza. E por que a carpa, né? É justamente a imagem da carpa, né? Ela simboliza essa força, né? Que a criança tem que ter, né? Para seguir a vida. E de acordo com as lendas chinesas, a carpa ela subia, né, a correnteza para poder chegar até o céu e virar um dragão. É tipo na piracema que o peixe se mata de subir o rio, né, até a nascente para poder se reproduzir, e em vez de virar dragão, no máximo ele acaba na boca de um urso ou morrendo de exaustão. Mas é aí que entra a historinha da Chibi Maruko-chan, você conhece ela? É uma garotinha super famosa no Japão, né? Uma personagem, claro. E nessa historinha que eu vou mostrar um trechinho, ela encana que ela quer pendurar essa carpinha, ela hastear essa koi nobori, né? Só que o pai dela diz que é coisa de menino. あれは男の子のもんだ。E você acha que ela deixa barato? マルコも欲しいよ、ね、お父さん。何言ってんだよ。あれは男の子のもんだ。なんでさ、子供の日なのに。ねえ、飾ろうよ。ダメ、やめとけ、やめとけ。いいよ、マルコ一人でやる。Muito bom, assim. Né? Ela sai reclamando. Ah, muito fofa. Né? Então, a historinha eu não deixei inteira, claro, né? Porque a gente tem problemas aqui no YouTube. Mas esse tipo de aula é o que rola lá no nosso clubinho, né? O Clube da Pera Pera. A gente coloca algumas cenas de anime, de novela, explica em detalhes, dá algumas frases importantes, né? A gente treina algumas frases. Então, se você tiver interessado ou interessada em conhecer o nosso clubinho, né? E se divertir com esse tipo de conteúdo, a gente sempre tá com as portas abertas para vocês. Se quiserem participar e fazer parte da nossa comunidade, né? E ser um peradinho. Então, obrigada por ter assistido. Arigatou gozaimashita. E a gente se vê numa próxima oportunidade. Mata, né?